Even when the night goes dumb, I can still hold on for you.
just how it goes. Rise and rise and up, right until we fall. Rise and rise and up, rise.
I'm calling the waves, pull them.
Obrigado, Deus. Obrigado, Brasil. Obrigado, Bahia. Espero que vocês curtam esse visual. Estamos aqui novamente, 2 horas da manhã, 3 horas da manhã já. Era pra ser meia-noite, né, Fernando? Uhum. Era pra ser meia-noite, mas 2 horas da manhã estamos saindo. Como aqui. Nós somos sempre pontuais. Exatamente. Estamos aqui partindo pra quarta edição do quase que levei uma multa. A quarta edição do Landscape Vibrations, lá V4, né? É, decidimos do nada pra Chapada. Falei com o Fernando, que é nosso produtor audiovisual da Autofoco Filmes. Reunimos uma equipe aqui, estamos indo em direção à Chapada, na Cachoeira da Fumaça, que vocês devem conhecer. Vou pegar muita estrada e daqui a pouco voltamos com mais novidades. Vizinho vai voar. Calma, calma, calma. Calma, calma. Now you just call me to stay for the night. Now you just call me to play.
animado aqui, galera, porque daqui a pouco a gente vai ter que carregar uma mesa de 10 quilos de 1 metro, e a gente vai ter que carregar essa mesa de 10 quilos uma montanha acima, entendeu? Até chegar lá na Cachoeira da Fumaça. Nem sei quantos quilômetros são, mas eu sei que vai ser assustador. Aquilo que fica maratona nas costas, então tem que valorizar, pô, valorizar o trabalho do ser humano, velho.